¿Eh? Ah, salud. É dois, cara? É, estão aí um ali dentro da ambulância, são dois. Um já foi com a ambulância? Com a ambulância. Mas ele vem de lá, baixinho, lá da esquerda. Não, ele foi pra lá baixo já. É? Caiu um avião aqui na Guabiruba. Daqui a pouco o outro volta, ele vindo com a minha na rua de trás, aqui perto da Guabifios.